Querida avó, nestes tempos tão cinzentos em que me vejo obrigada a estar longe de ti, dou por mim a pensar no quanto gosto de ti e na falta que me fazes. E aconchegada por memórias tão felizes, recordo tantos momentos que passámos juntas. Lembrei-me dos finais de tarde de inverno, em que a seguir aos trabalhos de casa me preparavas o chá e uma torrada com a melhor geleia do mundo, a tua. Sentavas-te ao meu lado e em cada verbo, nome de rio ou divisão, tu ensinavas-me o que era o amor. Recordei também os natais e aniversários em família e as tantas histórias que me contaste sobre a bonita história que é a tua vida. Sabes, avó, são estas memórias que me têm aquecido o coração e ajudado a esperar pelo nosso reencontro. Porque brevemente estaremos juntas de novo, cozinhando novas memórias, saborosas e simples como uma maçã. Já falta pouco. Da tua neta que te ama muito.